A foto, a foto, a foto! Foto, professor! Pronto, professor! Hoje de forma positiva e outros de forma negativa. Não sejamos hipócritas, né? É, hoje é assim. Vou ter a língua mais bem aí e tô aqui. E vou falar isso com vocês. Veio aumentar o time, foi? Então, vamos pegar o time dessa menina. Vamos. Entrega a menina aqui. Elane, procura um time. Tenta aí, então, tirar foto com essa menina. É verdadeira, coisa linda. Dê pra ela, tira a foto. Vamos fazer a corrida de saco, Leandro, ou não? Leandro, passou pra fazer a alimentação. Vamos fazer a corrida de saco, depois vem